Gente, é o seguinte, hoje tem uma participação mega especial, não sei se vocês já viram lá, mas o tema da nossa conversa vai ser sobre a técnica no-pull, low-pull, só que com visão de expert, especialista. E eu convidei a Cinha, que vai entrar agora, para a gente fazer esse bate-papo aí, para trazer essa visão mesmo do profissional cabeleireiro. Cinha, muito obrigada por você estar aqui. Estou muito, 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 muito feliz da sua presença. Cinha, por favor, fica à vontade para se apresentar. Eu, primeiro, gostaria só de explicar para o pessoal que quando a gente se conheceu, acho que foi 2000 e... Que, foi, acho que foi 2015, né? 2016. Eu lembro que eu olhei para você e falei assim, a gente vai fazer alguma coisa junto, lembra? Eu conheci você e falei assim, nossa, a gente ainda tem clientes em comum, né? Aí eu conheci o seu trabalho pelos cabelos das clientes, eu falei assim, nossa, assim é muito fera. Aí quando eu te conheci eu falei isso, né? Eu falei, olha, a gente ainda vai fazer alguma coisa juntas. E é a segunda vez, né, Cinha? Segunda vez. Legal. Cinha, fica à vontade para se apresentar, fala quem que você é, o que você faz, qual que é a sua experiência nessa área, por favor. Eu trabalho com cabelo crespo há 25 anos. Eu entrei no ramo de beleza, minha família é uma família de cabeleireiros, né? Uhum. Eu entrei já trabalhando com cabelo crespo, porque minha irmã dava aula. Na época, na antiga Softim, acho que ainda existe Softim, né? Mas não é. Foi a empresa que criou o Permanente Afro no Brasil. Uhum. Entrei como auxiliar dela, comecei a ajudar ela em cursos e tudo. E gostei dessa parte. Então eu comecei meio de cabeça para baixo, né? Comecei fazendo relaxamento, alisamento permanente afro, que eu ajudava muito nos cursos, aprendi a cortar cabelo. Certo, então você é 25 anos, uau, que carreira, né? Aproveitando o ensejo aí, beijo pra Gê, né? Que é... Beijo pra Del também. Adoro vocês três. Aí depois, nesse período, trabalhei muitos anos no salão da minha irmã, depois saí, acabei montando meu salão com uma equipe menor. Uhum. E nesse momento eu sou técnica da Granda, uma empresa que tem muita coisa legal para cabelo crespo, cacheado. Sim, muita coisa de terapia capilar, né? Muita. Então quando eu comecei a estudar a terapia, eu entrei nessa de vamos estudar e não para mais, né? E isso é muito legal, assim, particularmente no assunto que a gente vai tratar hoje, porque né, a ideia é falar sobre no-pull, low-pull, porque, obviamente, a gente sabe que isso tem uma demanda, né? Foi um assunto que cresceu, criou-se rotinas de tratamento, foram desenvolvidos N produtos aí para cuidar dos cabelos crespos, dos cabelos cacheados. Só que, obviamente, quem está na tricologia, no mundo da tricologia, né? Da terapia capilar, a gente tem alguns poréns aí, né? Porque uma coisa... pensar só no fio, outra coisa é conseguir equilibrar a saúde de couro cabeludo com a estética, né? Mas enfim, a gente, eu acho que vai ser interessante nossa conversa por conta desses aspectos. Mas então, a gente vê muito, muito conteúdo produzido sobre a técnica, né, no-pull e low-pull, que são feitos pela cliente, né, pela consumidora final, pela... não necessariamente especialistas em cabelo. Então, por isso que eu quis trazer você aqui para falar, porque eu entendo assim que é primordial o profissional cabeleireiro saber utilizar os produtos corretos, saber identificar o tipo de cabelo correto, né? Mas o foco hoje, então, é a gente falar o que, que é, afinal, essa história do no-pull, do low-pull. Vamos começar do começo, né? Porque... essa técnica foi desenvolvida por uma empresa, inclusive ela tem o direito de uso desse nome. Não é qualquer marca que pode usar o nome low-pull, porque ela foi patenteada pela empresa que desenvolveu a técnica, né? Dois cabeleireiros, um brasileiro e uma, eu não sei se ela é canadense, mas eles moravam nos Estados Unidos, perceberam que o cabelo crespo tinha muita dificuldade de manter hidratação, nutrição com os produtos que tinham no mercado. Uhum. Nos Estados Unidos tinham produtos para cabelo, de uma maneira geral, cabelo liso, e para cabelos afros.
tinha um meio de campo aí muito grande, o cabelo ondulado, o cabelo cacheado, principalmente da mulher branca que tem o cabelo cacheado, que a gente tem Sim. descendente italiano, uma região ali da Europa, que elas têm o cabelo, os cabelos com cacho, que não é necessariamente o cabelo afro-negroide. E tinha uma lacuna, porque para cabelo afro-negroide nos Estados Unidos tinha muita coisa. E que principalmente lá eles usavam muito alisado. Então não tinha muita coisa para esse cabelo que usava natural ou que usava cacheado. Então eles perceberam que faltava para esse cabelo lubrificação, emoliência. Então pensaram em desenvolver técnicas que não usassem o detergente da maneira que as empresas cosméticas usavam, né? Mas aí, para a gente pensar da forma como eles pensaram, a gente primeiro tem que entender como é que surgiram os cosméticos. Então, assim, antigamente as pessoas lavavam o cabelo com um sabão. Era o sabão feito com banha de porco e soda cáustica. Era isso. Quando começou-se a pensar em cosmético, os primeiros cosméticos que foram sendo usados para cabelo, eles tinham a base do que se usava para lavar lã de carneiro. Então, tudo que a empresa têxtil, que era uma empresa que dava dinheiro, as pessoas não pensavam que dava dinheiro fazer coisa para cabelo, né? Porque até o conceito de higiene era meio conturbado, né? Então, começaram a usar para lavar a lã do carneiro para fazer os casacos, alguns determinados tipos de produto, com alguns detergentes e tudo mais. E depois inventaram meio que um condicionador, né? Que condicionava essa fibra. Então, as primeiras condicionadores que a gente usou para cabelo vinha dessa sensação lá. Na lã de carneiro ficava maleável, então para o nosso também fica maleável. Então, no início do século passado, as primeiras empresas de começaram a criar cosméticos para cabelo e os shampoos eram tudo muito natural para limpar aquela oleosidade que a gente produzia natural. Era como se tivesse transformado o sabão em alguma coisa mais líquida, né? Mas surgiu a vaselina, que era uma matéria derivada do petróleo, tinha uma lubrificação boa, não fedia como a banha de porco, né? Era uma gordura que começou a ser usada para fazer cremes de pele. A gente tem uma empresa famosa até hoje que o nome dela é Vazé alguma coisa, né? E que é a base de vaselina. Um dos químicos, né, que promovia o uso da vaselina naquela época, ele defendia tanto o uso da vaselina que ele colocava até como se fosse quase um medicamento que passava na pele. Ele causava até pequenas queimaduras e dizia que tratava com vaselina. Então, ele defendia o uso da vaselina em cremes para pele. Aí começaram a perceber que para cabelo, essa gordura da vaselina trazia uma certa emoliência. E começou a se usar. E uma mulher fantástica, que tem a série dela, a CJ Walker, que Ah, preciso dá pra assistir, já gente me assistir essa indicaram, série, é muito boa a série. Ela fazia os cabelos, passava, os negros americanos faziam o cabelo com ferro, né? Esquentava o ferro no fogo e alisava. Qualquer cabelo com gordura e calor alisa. Então eu passava banha de porco e alisava com ferro. A Madame CJ Walker percebeu que se ela usasse a vaselina ao invés da banha de porco, fedia menos. Então ela começou a fazer alguns cosméticos para cabelo com a vaselina. Passava a vaselina, fazia o ferro nesse cabelo. Só que ela criou um problema, porque o sabão que tinha para lavar, os pré-shampoos, né, os avôs do shampoo, limpavam a gordura que a gente produzia, a gordura de porco, que é animal, vegetal, mas não limpava direito essa gordura que vinha do petróleo. Era um novo tipo de gordura. Então os shampoos começaram a ser fabricados com um pouco mais de gordura, uma gordura mais forte, que é o que a gente chama de lauril-sulfato de sódio hoje, né? Então, para se limpar essa gordura que vem derivada do petróleo, vaselina, parafina e tudo mais, começou-se a ser fabricado shampoos que tinham ação de detergência um pouco maior, porque senão não limpava. Senão não E aí saía, né? Grudava. de lá para cá veio fabricando isso. Precisa-se de detergente para limpar a quantidade maior de gordura ou gorduras que são mais pesadas. Aí, de um certo modo, esses dois cabeleireiros pensaram: puxa, o cabelo crespo, o cabelo cacheado, já tem deficiência de gordura. Então, a gente precisa criar um conceito de que elas usem shampoos como aqueles shampoos de antigamente, que não tenham lauril, não tenham
uma limpeza de detergência muito grande, que seria o low pool. E eu deixo com que essa gordura natural do couro cabeludo desça e venha até o fio. Aí tá, eu invento um shampoo low pool. Esse shampoo não tem o poder de limpeza para limpar as gorduras que a gente tem nos condicionadores, nos leave-ins, nos leave-ons. Então, eu também preciso um condicionador específico para ela. Aí o condicionador vai ter só óleos vegetais, só óleos animais. Não pode ter gordura derivada do petróleo, que é mais pesada, parafina, vaselina, e nem silicones muito pesados. Aí se faz a técnica de low pool, é um shampoo com pouca espuma, pouco ação de detergente, para se limpar suavemente, né? E o no pool já seria sem essa ação de detergência. Então eu não limpo praticamente nenhum tipo de gordura. É uma ação de limpeza muito suave, muito suave. Então o condicionador, o leave-in, leave-on que eu for usar, desde que eu esteja fazendo a técnica do no pool, ele tem que praticamente não ter nenhum tipo de gordura pesada. Tem que ter uma suavidade de gordura muito grande, porque essa ação de limpeza, ela é muito sutil, não é efetiva, pensando que essa oleosidade venha para a fibra. Na teoria, tudo bem. Na prática, o que a gente entende? Nem todo mundo que tem cabelo crespo tem couro cabeludo seco. Ui, aí a gente já começa, né? Por isso que eu falei, a visão do especialista. É muito bacana todo o histórico, a gente percebe que faz sentido, né? Faz sentido. Agora, uma coisa é a pessoa entender o que é o conceito, né? O conceito do no pool, low pool, né? Isso. Aí a gente acha que é um produto. É uma técnica, né? Eles colocaram lá as características, que tipos de ingredientes que podem, que não podem. E a gente percebe que, assim, entretanto, não deixa de ser também uma padronização, que é o que você está falando agora. Não é uma regra, não pode ser uma regra de que todo cabelo, toda pessoa que tem cabelo crespo, que ela vai ter couro cabeludo seco, né? Então isso é um ponto bem legal. A gente é muito miscigenado, muito miscigenado. Exatamente. Na teoria, se a gente fosse seguir ao pé da letra, o povo afro-negroide, né, pensando lá no pré-histórico, ele teria uma pele muito seca, porque não haveria necessidade de tanta produção de sebo naquela região da África. E um cabelo extremamente crespo, que faz um giro em torno de si próprio, com o objetivo de proteger o escalpo da ação do sol. Então, esse cabelo não precisa de oleosidade. Então, a natureza, ela vai se desenvolvendo, ele foi criado pela natureza, por Deus, sei lá, o que vocês quiserem falar, para proteger o escalpo de uma pele que tomava muito sol. E uma pele que não precisa de muita lubrificação, já que eu estou exposto ao sol. Então, o cabelo afro-negroide, se a gente pensar de uma forma primitiva, sem mistura, teria o couro cabeludo seco e o fio seco. Ele tem uma deficiência de fabricação de oleosidade, tem menos glândula sebácea. O cabelo caucasiano, que é o do europeu, já precisa de um pouco mais de lubrificação. Tem um pouco mais de oleosidade. É um cabelo com uma ondulação grande, de uns 10 centímetros. O cabelo mongol, que seria dos povos do Polo Norte, depois que desceram para a região de Japão, África e tudo mais, cabelo muito grosso, que tende a crescer, porque ele precisava servir de aleito como um cobertor. Ele precisa aquecer. Aquele povo que era da região do Polo Norte, muito fria. E ele precisa de muita lubrificação, é muito frio, a pele precisa de óleo para uma proteção dessa pele. Se a gente fosse pensar nesses povos primitivos sem mistura, daria para fazer a técnica de no pool ou de low pool no afro-negroide, no afrodescendente, que não teria problema nenhum, é uma pele que tem tendência a ser seca e um cabelo seco. Só que depois do advento da escravidão, das grandes navegações, aqui no Brasil a gente tem uma mistura muito forte de negro com índio. Muito forte, muito mais do que nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, quando os escravos africanos chegaram, já tinham matado quase todos os índios, né?
Tem pouca mistura de negro com índio, lá mais o negro com o europeu. Aqui é negro com índio muito grande. Então, existem muitas pessoas de cabelo extremamente crespo, extremamente seco, com a pele oleosa, que é descendência mongol, que é do indígena também. Então, como eu posso pensar só no fio e, de repente, acentuar um problema que a pessoa já tenha de couro cabeludo? Perfeito. Sim, inclusive que você está falando, eu já gravei uma live sobre tipos de cabelo e já vou mandar um spoiler aqui. Assim, já vai voltar para a gente falar só sobre o fio de cabelo em si, né? Sim, a gente ainda vai falar sobre os fios de cabelo 3 e 4. Mas, enfim, aproveitando esse gancho que você está falando, né, da miscigenação, antes da miscigenação, né, como você falou, o cabelo ele tinha muita função. Conforme o local, né, onde os povos estavam. É, isso a gente fala dos povos primitivos, né? Até por isso que eu, particularmente, né, eu falei dos tipos de classificação de cabelo, que a gente tem uma classificação científica que ela faz essa divisão. Então, tem lá o mongólico, o caucasiano e o afro-negroide. Só que, para o nosso dia a dia, não faz sentido fazer classificação racial. No Brasil, não faz. Olha minha cara, meu olho japonês com esse cabelo aqui, não faz sentido, né? Ondulado, É é um dois. ondulado. É, esse aqui é um dois que, olha, dá trabalho para ficar armado, né? Então, olha só, não faz sentido falar, ah, só porque é descendente de japonês é um cabelo mongólico? Já foi, quando era criança era mongólico, agora não é mais, entendeu? Então a curvatura mudou completamente. E aí, por isso que eu acho que assim, com a técnica low pull, no pull, né? E também com essa outra classificação que a gente vai utilizar, que é o André Walker que fez, eu acho que a gente tá conseguindo juntar informações muito interessantes. A gente está conseguindo mudar, eu acho que melhorar o entendimento sobre cabelo, porque tem classificações antigas que realmente não fazem sentido. Então a gente também tem que se adequar, né? Colher o que é bom em cada técnica, em cada tipo de pensamento, porque eu acho que isso vai melhorar para a gente no dia a dia, né? A nossa atuação como profissional. Eu acho que essa classificação por etnia, eu acho que ela faz muito sentido, Luma. Só que a gente tem que ter muito claro na nossa cabeça que ninguém é puro. Desde que os povos começaram a caminhar de um canto para o outro. Então eu penso num cabelo afro-negroide, eu penso naquela característica primitiva, batendo o olho na cara do cliente, eu sei mais ou menos o que ela tem de descendência. E que ponto que ela vai ter de cada coisa? Então, assim, eu acho que quando a gente faz essa classificação do negroide, do caucasiano, ou então, ah, minha descendência é italiana, a gente já sabe que ali teve uma coisa muito forte do Império Romano, que foram povos de lá do Oriente Médio, então por isso que eles têm cabelo cacheado. Então, assim, se a gente começa a ter essa visão muito forte, eu acho que é muito mais base para a gente trabalhar, vamos supor, com processos químicos, do que só o tamanho da curvatura, como 1, 2, 3, 4, essa classificação de 4A, 4B, 4C, que a gente vai falar na outra live, né? Ela me dá uma classificação muito nítida de tamanho de curvatura, mas não me diz espessura. Quando eu penso que nem o seu, mesmo você sendo um 2, que você tem essa ondulação, mas você tem uma descendência mongol muito forte. A sua outra descendência é italiana, é isso? Aí tem italiano, tem negro, tem índio, tem tudo. Então, tem essa curvatura, mas não dá para ignorar que ele é um cabelo grosso. Se a gente olhar só o tamanho da curva, Pô, que né? bacana. Sim, eu já Mas sei. voltando Vamos lá criar aos mais uma no pus e classificação? locus, A gente cria mais uma, eu tá tudo acho assim, ó, certo. que o problema dessa técnica, né, que nem a gente vê aqui no Brasil, foi que brasileiro arruma um jeitinho para tudo. Então, acho que o grande problema que a gente, como profissional, enfrenta é que, nos Estados Unidos, de uma maneira geral, quando uma pessoa vai comprar uma linha de produtos para a técnica low pull, o cabeleireiro ou a pessoa que indica para ela, indica: olha, esse é o seu kit. Aí vai indicar um shampoo, um condicionador, um leave-in, que vai estar tá equilibrado para que ela use
De repente, na técnica de low pull, ela não tem o couro cabeludo muito oleoso e para ela vai se dar bem, tranquilo. Olha, não fique misturando com outros tipos de produto, porque de repente ela pode usar um condicionador que tenha a parafina, a vaselina, e aquele shampoo não vai limpar aquilo. Então vai dar problema. De uma maneira geral, as clientes são mais obedientes. No Brasil, o que acontece? A pessoa não sabe direito como funciona a técnica. Ela até compra um kit de shampoo, condicionador, não sei o quê. Ah, mas eu gosto tanto daquele outro leave-in que eu tenho lá em casa. Eu vou usar ele só de vez em quando. E se aquele leave-in tiver parafina ou vaselina, aquele shampoo que ela está usando não vai limpar. E o acúmulo dessa gordura ali vai causar problema. Por quê? Vai se acumular e o shampoo que ela está usando não tem detergente suficiente para limpar. Então, o grande problema no Brasil é que assim, começou a técnica de no e low pull, no mesmo momento que começaram muitas blogueiras. Não estou falando mal das blogueiras, mas na maioria das vezes eram meninas que estavam fazendo um processo de transição. Eu uso isso no meu cabelo dá certo, eu uso aquilo no meu cabelo. Então elas acabaram sendo consultoras sem entender exatamente a fundo como funcionava a técnica ou o que era. Aí começou a surgir no mercado um monte de produtos, no e low pull, e começou a surgir a frase: ah, esse é permitido, esse é proibido. Não sei se você já viu isso, né? Já, já. Então, no meu salão chega assim: ah, eu estou usando só produto permitido, não estou usando produto proibido. Aí eu pergunto para a pessoa assim: proibido para quê? Ah, para cabelo crespo. Eu falo: não, gente, não é proibido para cabelo crespo. Ele é proibido para quem faz a técnica de no ou de low. Porque ele tem um tipo de gordura que o seu shampoo, que é um shampoo de limpeza suave, não vai limpar. Não tem problema se você usar um produto que tenha esse tipo de gordura, se você usar um shampoo com sulfato, sei lá, uma vez por semana. Ah, mas o shampoo de sulfato faz mal. Não faz mal. As pessoas não entendem o que acontece, né? E daí começou a colocar um tabu muito em cima do sulfato, como se ele fosse uma coisa que fizesse mal e não faz. Quem tem couro cabeludo oleoso, não existe outra forma de limpeza, se não for com detergente, que seja um pouquinho mais forte. E não necessariamente precisa ser um detergente que resseque. As pessoas têm muito isso. Se eu vou usar um produto de limpeza, ele vai ressecar o cabelo. E na terapia capilar a gente vê que não é. A gente tem shampoos de excelente qualidade, com detergentes que limpam, mas que entregam a limpeza e que não necessariamente ressecam a fibra, né? Na verdade, assim, existe muito do comprar o produto que está barato na perfumaria, o produto que nem sempre é o que, de forma errada, porque para usar esse nome teria que pagar a empresa que desenvolveu a técnica. E no Brasil todo mundo usa e ninguém paga, né? As grandes empresas, aí as multinacionais, nem usam no pull, low pull, elas usam light pull, menos pull, porque o nome low pull é marca registrada, não pode. A empresa que eu trabalho, que eu sou técnica, o shampoo que a gente mais vende de cabelo cacheado, o kit que a gente mais vende de cabelo cacheado, ele é um kit low pull, mas não vem escrito na embalagem, porque esse nome é um nome como se fosse uma marca. Mas ele tem uma limpeza suave, um shampoo que já desembaraça totalmente a fibra, um condicionador que é leave-in, junto com um leave-in que é gel. E que dá certo para quase todas as curvaturas de cacho. Todo mundo que comprar esse kit vai usar só esse kit? Se for uma cliente que tenha tendência à descamação, tendência à oleosidade, um couro cabeludo seborreico, não. Ela vai usar esse kit, que é um kit low pull. E eu vou indicar para ela fazer uma alternância algum shampoo detox, algum shampoo mais específico de couro cabeludo, que não necessariamente vai ressecar a fibra, ou um pré-shampoo, né? O que acontece é que as pessoas hoje pensam que porque o cabelo é seco, a pele tem que ser seca, e não é a verdade. Na maioria das vezes, a pele é oleosa. É verdade. Agora, porque tem N coisas que vão influenciar o ressecamento do fio, né? A pessoa fala assim: meu cabelo é seco. Ele é seco porque muitas vezes é algum tipo de dano que ela tem também, né? Ou é seco porque a espessura do cabelo, né, é muito fino, danifica fácil, ele fica com uma, né, ele tem um cabelo que embaraça fácil. Eu falo que assim, não é fácil ser cabeleireiro, né? Assim, não é fácil. Porque o que a gente está Não. conversando aqui é que a gente tem as variáveis
com relação ao tipo de couro cabeludo, né? A gente está falando de produção de sebo, a gente está falando de espessura de cabelo, a gente está falando de curvatura de cabelo e em si dos cosméticos, né? Para que, que é cada ingrediente, para que o que, que ele faz, de qual que é a origem, né, desse ingrediente cosmético. Ó, mas olha, Luma, eu tinha um professor, uma marca de cosmético da Avon, na época que eu comecei, há mais de 20 anos atrás, o Silvio Araújo. Sim. E ele costumava dizer assim: eu não gosto de comprar nada que vem escrito assim, não tem isso, não tem aquilo, não tem. Então, hoje, muitos cosméticos pegaram essa onda do low poo e no poo, porque ficou barato fazer uma coisa que não tenha gordura, outro tipo de gordura, vai ser só vegetal. E ficou o cosmético que era do começo do século, né, passado. Então, aí vem escrito na embalagem assim: não contém sulfato, não contém petrolato, não contém não sei o quê, não contém não sei o quê. E o Silvio, ele costumava dizer assim: olha, quando uma coisa fica falando muito do que ele não tem, é porque lá dentro não tem nada de bom para ele falar. Porque quando uma empresa desenvolve um cosmético com a matéria-prima que é refinada, ela vai fazer questão de falar: olha, esse shampoo tem um detergente com ação suave, de limpeza suave, ele tem queratina na fórmula, ele tem proteína, ou ele tem manteiga de karité, ou ele tem... Ele vai dizer quais são os ingredientes, que para ele custou caro. Ele não precisa ficar dizendo: não tem isso, não tem aquilo, não tem aquilo, não tem aquilo. Quando começa a falar que não tem isso, não tem, não, não tem, então o que que tem? Né? É a mesma coisa alisamento. A gente fala, vou falar de alisamento, a gente fala, né? Opa. Ou é etilglicolato de amônio, ou é hidróxido de sódio, hidróxido de guanidina, cisteamina de sódio. Você precisa saber qual é a base química do alisamento que tem ali. Aí no mercado a gente encontra alguns que tem uma garrafa escrito: não contém soda, nem põe sódio, né? Não contém amônia, não põe etilglicolato de amônio. Não contém chumbo, não contém, mas também não conta pra você o que tem. Né? Então quando começa a falar que não tem, não tem, não tem, não tem, o que que você tem para me oferecer, né? E nessa linha do low pool, a gente encontra muita coisa no mercado, fica assim: não tem isso, não tem aquilo, não tem, mas também não diz o que que ele tem, porque às vezes as matérias-primas dali não são nada muito refinadas, né? É a mesma coisa do shampoo sem sal, né? O shampoo precisa dizer o que ele tem de bom, não o que que ele não tem, né? Eu acho que a gente acabou meio que entrando aí na... na pergunta que eu ia fazer, que a gente percebe que onde os cabeleireiros mais erram. Eu acho que, né, fazendo um gancho aí do que você respondeu, é também assim, não ter esse pensamento crítico, né? Então, assim, tem uma onda, porque primeiro, o que que é essa onda? O que que é essa? E a gente tem um mercado que ele é muito de modismo, né? Então, a moda de tal coisa, a moda de não sei o quê. Mas tá bom, mas como falta esse embasamento sobre o que é o cabelo, o que é o cosmético, quais são as técnicas que a gente tem que utilizar para cada tipo de cabelo, como falta muito desse embasamento, aí o cabeleireiro não consegue formar uma opinião e a cliente muitas vezes ela chega já colocando, né, impondo a moda e o cabeleireiro aceita ou simplesmente, né, não questiona, né? Mas tem alguma outra coisa que você percebe que com relação a esse assunto especificamente, você percebe que o cabeleireiro, ele erra muito? Quem trabalha eu com cabelo é assim, ó. É. O cabeleireiro, se a gente for pensar, a gente estuda cabelo, a gente se forma, tem conhecimento para conseguir discernir e indicar alguma coisa para o cliente. Então, às vezes, quando começou essa onda de nomes estrangeiros, né? No pool, low pool, como é? Não é um long bob, big shop. Era um monte de nome estrangeiro que nem todo mundo conhecia, mas quando você começava a falar, gente, eu conheço isso aí, eu sei o que que é. Eu não sabia pelo nome que estava na moda, principalmente das blogueiras. E acabou desenvolvendo uma cliente que senta na cadeira e ela tem muita informação. Porque ela vive na internet, ela acompanha as blogueiras e tudo. Ela senta na cadeira e tem muita informação, mas ela não tem conhecimento. Ela tem um monte de informação avulsa que não consegue criar uma linha de raciocínio. Por que que é assim? Eu atendi clientes, hoje nem são mais minhas clientes, que vinha com a lista
dos ingredientes, do que pode, que não pode para no, o que pode, que não pode para lo. Ela não sabe nem o que era aquilo, mas ela tinha uma lista e ela ficava lendo nos rótulos das embalagens que era proibido. No dia que eu expliquei para ela, você sabe por que é proibido? Nossa, eu não entendi que era assim. Ela achava que não podia em cabelo crespo. A técnica funciona dessa forma. Eu tenho poucas clientes que seguem a técnica low pull ou no pull à risca. Porque a técnica à risca você não usa sulfato nunca. Né? O low pull você usa um detergente suave que limpa mais ou menos. E o no pull é só co-wash, não é um shampoo. É uma co-limpeza, quase limpeza, vamos dizer assim. Uma limpeza muito sutil, que seria para um couro cabeludo extremamente seco e um fio extremamente seco. O cabelo afro-negroide, naturalmente, ele é seco. Ele produz menos umidade, ele tem menos umidade na composição, ele tem menos lipídio na composição. Então, faz parte da natureza dele ser mais seco. Quando a gente quer hidratar esse cabelo, a gente está tentando lutar contra a natureza dele. Mas a gente faz isso. A gente quer um cabelo que seja mais macio, mais sedoso. Né? A gente quer um toque. Então, a gente usa cosméticos que vão dar essa emoliência, que vão dar esse toque de sedosidade. Aí, eu não usar nada que limpe essa pele, a pessoa teria que ter uma pele extremamente seca. E é muito raro a gente ter um adulto com pele extremamente seca, couro cabeludo extremamente seco. Então, você começa a usar constantemente um produto de limpeza que não limpa direito. E tem o hábito de usar os sem enxágues, que também tem que ser leves como aquele. Mas geralmente quem tem um cabelo muito crespo quer sem enxágue seja mais pesado. Aí vai usar coisas mais oleosas. Não necessariamente vai usar só óleo vegetal. Pode ser que use óleos que tenham lanolina, parafina, vaselina. E aquele shampoo não vai limpar direito. Normalmente elas me procuram porque começam a ter problema de caspa cosmética. Aí você explica para a pessoa, olha, eu vou fazer uma esfoliação, vou usar um peeling. Tem Lauril? Tem. Ah, mas eu não uso Lauril, porque eu faço no pool. Na maioria das vezes, a pessoa consegue entender que a pele dela precisa. Mesma coisa de você falar para ela, você tem a pele oleosa, começa a lavar o seu rosto todo dia sem sabonete. Depois de um período de tempo, ou vai ter espinha, ou vai alguma coisa vai desencadear por aquele excesso de oleosidade que vai estar ali, né? Mas eu tenho algumas clientes que fazem a técnica nua e crua. Aí tem o pessoal vegano também, que acabou aderindo à técnica porque considera que o Lauril faz algum problema, que eu não sei, não consegui descobrir qual é. Mas, como diz o professor César, a religião dela não permite. Né? Aí não usa. Então, essa cliente eu acho que nem mora mais na tuba, porque ela ia ao salão. Ela tinha um problema de oleosidade, a gente põe no microscópio para olhar o couro cabeludo, completamente congestionado. Mas ela fazia o low pull. E dei a opção de um shampoo detox, dei a opção de um pré-shampoo, tudo tinha Lauril sulfato de sódio, porque é o princípio da limpeza. E ela não queria. Eu falei para ela, olha, a gente pode fazer então um peeling de argila. Argila verde. Que o objetivo é equilibrar a oleosidade. Então, fiz o peeling de argila. Não pude usar água polarizada, nenhuma outra água que tivesse Lauril na composição. Então, usei água mineral mesmo. Para limpar aquilo com shampoo low pull, que não é um shampoo de limpeza. Para você remover a argila com shampoo. Aí, pus no vapor de ozônio para... Fiz o peeling, saiu de lá com o cabelo desincrustado, porque precisava desincrustar a quantidade de sujeira que ela tinha. Ela adorou e pagava o peeling uma vez por mês para fazer essa limpeza, porque durante o restante do mês ela sujava. Aí já vou emendar, desculpa, assim, aqui é uma pergunta que é exatamente isso. Vocês indicam o uso constante de produtos no low e no pool ou mais ocasiões especiais, né? Então, a gente acabou entrando então, primeiro, nessa... A gente tem que pensar como não como produto, como técnica. Se a pessoa for fazer a técnica e ela tiver a pele mais para seca, ela faz a técnica muito bem, obrigada. Não tem problema. Eu estou colocando assim, que eu não aconselho se a pele for mais para oleosa. Que era o caso eu dessa sua cliente. Eu desaconselho fazer a técnica nua e crua se a pele for mais para oleosa. Ela vai sentir necessidade. Porque você põe a mão no couro cabeludo, é um couro cabeludo que parece que está sujo. Eu não sei se alguém já teve a sensação de você precisar, por algum motivo, molhar o cabelo e não lavar. Fica com aquela sensação de encebado.
né? E o cabelo de quem faz a técnica de low pull e no pull, ele tem essa sensação de que nunca tá limpo, como a gente que é terapeuta capilar pensa em limpeza, né? Mas se a pessoa topa, ela não se incomoda e não desenvolve nenhum distúrbio por conta disso, tudo bem, o cacho fica do jeito que ela quer. Mas se começa a desenvolver algum tipo de distúrbio por conta disso, a gente, como área de saúde, precisa avisar, tá? Esse encruste desse jeito, porque a quantidade de óleo que o seu couro cabeludo produz é maior do que o shampoo que você está limpando consegue limpar. E outro indicativo, né? É cheiro, né? É, eu costumo dizer assim, é como se o seu couro cabeludo fabricasse 5 ml e o seu shampoo está limpando 3. Hoje fica 2, amanhã fica mais 2, depois fica mais... Chegou a hora que precisa, né? Tem alguém perguntando se a técnica pode ser usada em criança. Pode. Criança produz menos sebo do que a gente. Então, ele tem mais glândula sudorípara do que sebácea. Criança não produz quase sebo. Então, a criança corre, fica fedendo. O sebo, ele é responsivo a hormônio andrógeno, né? Assim, então, assim, a glândula sebácea, ela vai receber o estímulo ali. Quando entrar na adolescência, entrou na puberdade, entrou então, o hormônio andrógeno. Então, fazer a técnica de low é indicado. Ela não tem muita sujeira para fazer. Esse kit que eu disse, da empresa que eu trabalho, que é o que a gente mais vende de cachos, eu vendo muito para criança, porque ele é um shampoo que desembaraça toda a fibra e já trata. Agora, isso não quer dizer que você vai entrar na perfumaria, todo shampoo low pull que você vai comprar vai ser um shampoo que desembaraça a fibra. Tá? Eu tô falando do que eu uso e o que eu conheço. A gente também tem um shampoo no pull, que é um co-washing. Ele desembaraça um cabelo afro-negroide, você consegue com a cliente na cadeira. A gente faz a higienização na cadeira. Aplica o shampoo na cadeira, vai desembaraçando e molhando e depois leva para o lavatório. Ele é ótimo para um cabelo afro-negroide. Se o couro cabeludo for seco, ela pode usar só ele. Mas é que na prática é difícil achar alguém que tenha um couro cabeludo seco. Então ele vai, pelo menos uma vez na semana, precisar de alguma coisa que faça essa higienização, né? Não é que não vai fazer a técnica. Você não precisa fazer a técnica nua e crua com isso é proibido, isso não é proibido, isso é liberado, sabe? Sem neurose, né? Dá para levar de uma forma mais leve sem neurose. É que as pessoas ficam muito pensando dentro de uma caixinha e querendo receitas, aí faz com receita caseira. Eu já vi, de vez em quando me coloco em alguns grupos que eu não sei nem como que eu apareço lá no meio, eu tô naquele grupo de Facebook. Tem um low pull e no pull para iniciantes, tem um grupo assim. Aí a pessoa reclamando que o couro cabeludo tá oleoso. Aí o povo começa a indicar assim, passar vinagre no couro cabeludo, passar bicarbonato de sódio no couro cabeludo, para tirar aquela oleosidade. Gente, não é muito mais fácil você usar um cosmético que foi pensado, fabricado, elaborado para aquele fim, do que você ficar tentando inventar coisas? Bicarbonato de sódio com vinagre limpa fogão. Então ele vai dissolver a gordura mesmo. Mas vai estar fazendo tão mal pro seu couro cabeludo, não é mais fácil usar alguma coisa que é específica para isso? E não vai morrer porque você usou uma coisa com lauril um dia e nos outros dias da semana você usou o da técnica, né? Exatamente. Eu acho que não pode ser como colocou, como a religião é isso que manda, né? Tá. Sempre pensar em fio, fibra, né? E couro cabeludo. Legal. Os dois em harmonia. Deixa eu fazer só um resuminho aqui, sim, só pra gente. A gente tá caminhando, chegando aí pro fim, já tô te alugando já um bom tempo, né? É, só pro pessoal que entrou agora há pouco entender, né? Então a gente tá falando da técnica no pull, low pull. O low pull é baseado no uso de não usar sulfatos para limpeza, são tensioativos que eles não têm sulfato, logo eles limpam menos. O no pull já não é nem utilização de sulfatos de. Que seriam sulfatos, os tensioativos, desculpa. Os anfóteros, que são esses limpantes suaves. No no pull é agente condicionante mesmo. E com isso, o poder, obviamente, de remoção de resíduos é muito menor. E o que a Cinha está explicando aqui pra gente é que, por conta da miscigenação, a gente tem necessidade de couro cabeludo. A nível de limpeza, né, por conta de oleosidade, que muitas vezes não são
a oleosidade produzida é muito maior do que o poder de limpeza de uma técnica low pool, o que dirá ainda da no pool, né? Então seriam assim couros cabeludos extremamente secos que seriam beneficiados, né? Ou sofreriam menos algum tipo de reação adversa, quanto que a gente percebe aqui no dia a dia. Então as pessoas aderem à técnica no pool, low pool, seja uma ou outra, só que a necessidade de limpeza fica comprometida, isso pode gerar aí caspa cosmética, pode gerar uma... muitas vezes a gente pode até perceber que gera uma inflamação nesse couro cabeludo, realmente porque está sobrecarregado ali de resíduos, e aí a pessoa também fica super restrita com relação ao uso de outros cosméticos, preferindo fazer, por exemplo, como assim falou, né, fazer uso de bicarbonato com vinagre, não tem segurança nenhuma, né, para a pele, porque aquilo a gente não sabe que faixa de pH que aquilo chega, e a pessoa utiliza porque ela está falando assim, não, é natural, né? Mas aí ela gera uma desordem em couro cabeludo pensando somente na estética do fio. E o ponto é que a gente tem que equilibrar tudo, né? O cabeleireiro ele precisa aprender a ter uma postura mais analítica, mais crítica. E entender a ferramenta também que está na mão, que é o cosmético. Eu falo sempre disso, né? Qual que é a base, né, do cabeleireiro? A base é o cabeleireiro entender sobre cabelo, entender da tricologia. É entender sobre o cosmético e ele tem que, no mínimo, no começo, saber fazer finalização, né? E, assim, até aproveitando esse gancho, assim, com relação à parte de finalização, é uma preocupação também a quantidade de produto que a galera usa. Né? Não sei se qual é a sua opinião, o que você tem para falar aí para a gente. Então, na verdade, assim, ó, o cosmético mais barato, ele não tem condições de colocar ativo que consiga fazer realmente uma definição de cacho com leveza. Então, tenta fazer uma redução de volume, uma definição de cacho com produtos à base de óleo. E na maioria das vezes os óleos pesados, que são derivados do petróleo, petrolato, parafina, vaselina, são óleos pesados e baratos. Então, normalmente, coloca-se uma quantidade grande desse óleo. Aí a pessoa que vai aplicar o creme de penteado, aplica também uma quantidade muito grande. Uhum. Aí o que fica sobrecarregado? Então, quando um cosmético ele é desenvolvido para cabelo crespo e tem a quantidade de óleo, geralmente são óleos vegetais, porque ele tem o tamanho de molécula, é um ácido graxo mais leve, ele permeia o fio, dá a ação de emoliência, sem necessariamente pesar nesse fio, sem necessariamente ficar emplastado. Então, só que esse cosmético tem um custo. O que acontece é que é difícil ser posto em perfumaria para venda em escala. Então, eu percebi o que aconteceu no Brasil com essa coisa do low pool e no pool, esse modismo, é que começou uma quantidade muito grande de produtos na prateleira, porque virou uma moda, mas muita coisa muito barata. Não estou falando mal de cosmético de prateleira, mas ele precisa de um custo-benefício. E às vezes o custo é muito baixo, o benefício também é muito baixo. Então, quando a gente compra um cosmético de qualidade, você não precisa usar uma quantidade muito grande. Você consegue usar uma quantidade pequena, porque a diluição dele não está tão grande. O cosmético de perfumaria, ele está muito diluído em água. A água é o principal ingrediente de um cosmético. Ela vem primeiro, lá antes de tudo. Mas, às vezes, está muito diluído. Então, tem aquela matéria-prima que a pessoa fala, mas é uma quantidade tão pequena que não é aquilo que vai fazer ser bom ou ruim, né? Teve uma pessoa, uma pergunta que colocou aqui, que ela perguntou, que viu em um blog, que pega o sabonete hidratante e derrete para fazer shampoo. Então, eu sou da seguinte opinião. Eu não sou química, então eu não sei fazer cosmético. Uhum. Né? E um sabonete hidratante, ele foi formulado para limpar a pele. Ele não vai pensar em glândula sebácea de couro cabeludo. Ele não vai pensar em desobstrução de folículo. Então, sabonete é para ser sabonete, gente. Não é para lavar cabelo. Tem tanta gente estudando para fazer cosmético de qualidade, tanto cosmético bom de qualidade, para que você vai derreter um sabonete para fazer um shampoo, né? Falando em químico, vai ter um químico aqui conversando conosco, que é o Adelino. O Adelino já participou aqui da semana retrasada,
E aí já vou mandar um spoiler bem grande mesmo, que a gente vai falar sobre silicones. Eu ia falar um Ah, pouquinho de silicone, não vou roubar essa aula deles, não. Porque o pessoal do Low Pool e No Pool fala muito mal de silicone, né? sim, Que fala, fica à o vontade, pode shampoo falar. não consegue limpar. A gente tem que pensar assim: existem silicones de baixa qualidade, que tem uma molécula grande, difícil de permear, ele vai ficar intracuticular ou até sobreposto. E difícil de sair do cabelo, difícil de. Ele fica impregnado mesmo. Mas, em contrapartida, existem silicones amínicos de molécula muito pequena que consegue permear a fibra, que sai com shampoo low pool, né? A linha da Granda que eu trabalho, ela tem o silicone amínico e ele é proteção térmica. Não existe proteção térmica sem silicone. Então as pessoas estão condenando o silicone, coitado, né? E não existe proteção térmica sem silicone. Aí a pessoa vai fazer escova. Outro dia eu vi eu não sei se ela é blogueira, eu vi na internet. Ela passando óleo vegetal de. Não era rosa mosqueta, de jojoba. Óleo vegetal de jojoba puro no cabelo seco, passando assim. Esse é o meu reparador de pontas, ela falava. Porque ele é 100% natural, vegetal e não faz mal. Ótimo, né? Aí com ele que eu aplico para fazer o Babyliss. Gente, óleo com Meu calor Deus do queima. céu. O óleo vegetal, se você passa, não enxágua, sai no sol, ele queima com o sol, ele facilita esse queimar. Se você vai usar Babyliss, você precisa de um protetor térmico. Esse protetor térmico vai ser a base de silicone. Ele pode não ser um silicone pesado, geralmente é um silicone amínico leve, de um peso molecular leve. Mas não existe, só porque o óleo vegetal de jojoba, ele é um óleo finíssimo, a gente usa na terapia capilar. É ótimo, mas Adoro. cada um para uma coisa. Frita, ela frita o cabelo lindo toda vez. Mas ela está sendo natural. Ai. Eu tinha uma médica homeopata das minhas crianças e ela era bem radical em relação à homeopatia, mas me ajudou muito. E era uma senhora com muita experiência de pediatria. E ela dizia assim, que o pessoal achava que tudo que era natural, ai, porque é natural não faz mal, né? Aí ela falava assim, então põe sua mão para um escorpião. 100% natureza. Não é? Não dá pra gente seguir a ferro e fogo. Eu tô tentando segurar Não minha dá. lâmpada aqui, Luma. Coitada, assim, ela tá segurando, vai segurando a lâmpada aí por quase 50 minutos, sim. Nossa, Não, não, muito ela bom tava lá começar. em cima, por isso tava escura. Eu decidi Ah, abaixar, agora eu tô entendi. segurando. Entendi. Ó, a Letícia falou: ó, estamos procurando dados científicos, não achamos nada falando contra o silicone bom. Nada contra ou nada de bom do silicone, Letícia. Bom, Existe um amanhã. material científico excelente da doutora Cibele. Ela tem uma página no Facebook, chama A Ciência do Fio. É o material de doutorado dela, que mostra cientificamente comprovando a eficácia do silicone como termoprotetor. Ele é a única substância que realmente cientificamente é comprovado como termoprotetor. Só que não é qualquer silicone. Então é isso que eu estou falando. Esse material é científico, sim. Tem o material da doutora Cibele e ela disponibiliza muita coisa no Facebook, que eu Ah, tá. acho muito legal isso. Ela é uma cientista e que disponibiliza para a gente, porque às vezes a gente, meros mortais, não sabe nem onde pesquisar, não sabe nem o que pesquisar. Né? E é essa página, quem puder seguir, chama A Ciência do Fio. É do material do doutorado dela, ela põe muita dica legal. E agora ela está fazendo pós-doutorado nisso, gente. Então, tem Show de material bola. científico, sim. É, Ah, tá. a Marie perguntou o que dizer sobre o óleo de abacaxi. Eu ouço muito sobre ele antes ou depois da escova. O óleo de abacaxi é um óleo vegetal. Então, também, com o calor em si, ele não é. Ele puro não é para ser usado, tá? Mas existe muito produto de leave-in, de reparação térmica, né? De preparação térmica, que tem lá uma cadeia de silicones e dentro dele vai ter o óleo de abacaxi também. Ele vai servir para emoliência. Aí, se ele está formulado dentro de um leave-in,
Não é o óleo de pracaxi que está fazendo proteção térmica, ele está fazendo serviço de emoliência. Ele é bom, né? Mas a gente aqui no Brasil não tem muitos cosméticos com óleo de pracaxi. Não, é difícil. Né? Eu conheço de uma empresa importada, uma empresa estrangeira, né? Mas assim como as empresas que eu trabalho, tem alguns leave-ins que tem silicones amínicos, aí tem óleo de argan, alguns têm óleo de coco, mas não é o óleo de argan que faz a proteção, não é o óleo de coco que faz a proteção. Tá bom? É, tem que entender o contexto cosmético, né? É. Legal. Sim. Bom, eu queria que assim, você ficasse à vontade para deixar uma mensagem aí final pro pessoal, porque a gente tá quase uma hora, assim. Olha o papo rendeu, hein? Uia! Ô, Lu, mas eu sou falante, você tinha que saber. Pra gente terminar. Eu não sou contra, eu acho, eu tenho produtos que eu trabalho que são low pool e no pool e que são maravilhosos, mas eu não me prendo a isso. Ai, é no pool, é low pool. A linha de cabelo colorido que eu uso no meu cabelo, eu amo de paixão. O shampoo é um shampoo de limpeza suave, ele é low pool. Mas eu gosto de limpeza no couro cabeludo, eu não consigo usar só o produto low pool por muito tempo, então eu vario, eu uso um shampoo de terapia no couro cabeludo. Isso não faz com que o cabelo fique menos bonito ou mais bonito. A gente tem que pensar em tratar a fibra, né? O problema, assim, eu tenho um pouco de aversão às receitinhas caseiras, eu acho que tem muita gente estudando pra fazer coisa boa pra gente, né? E sempre consultar um profissional antes de começar a fazer alguma técnica ou alguma coisa, né? As pessoas têm mania de consultar a internet te dá muita informação, mas às vezes a gente não sabe o que faz com a informação, né? Então, nem que seja para você perguntar para alguém só para compilar as informações que você tem, mas é legal perguntar. É legal, e essa troca também, né, de conversar com um colega de trabalho, né? Ah, que legal. Mas sim, enfim, eu quero te agradecer profundamente a sua participação, já adiantando aqui que vai ter sim a de novo, né? Semana que vem, né? Semana que vem. Por favor. Feriado. Assim, no feriado, sim, desculpa. É já, eu já não sei mais se é domingo, se é segunda. Tanto faz, né? A gente em quarentena, não assim não tem. É. Mas enfim, queria agradecer a sua participação. Sim, o pessoal gostou muito, todo mundo elogiando aqui. O papo foi top, foi show de bola. Ó, Sandra Rojas. Sandra. Beijo. Foi um prazer tê-la aqui. E lembrando pro pessoal que tem o canal do Telegram do Cabeleireiro Integrativo, o link tá na bio. Então, o que a gente tem feito é complementar o conteúdo, avisar quando tem coisa nova no canal, né? Então, porque o intuito é realmente esse. O Cabeleireiro Integrativo, ele nasceu dessa vontade de elevar o mercado da beleza, compartilhando com informação científica, informação que tem esse embasamento também prático, porque a gente não pode ficar só viajando, lendo artigo e não tá colocando a mão na massa, não vendo cabelo todo dia, né, assim, então... Aliás, quem tá lá fazendo o artigo vai estar feliz do trabalho realizado quando a gente colocar em prática, né? Exatamente. O material científico só tem propósito quando ele passa a fazer parte da vida da gente.